A escritura em Apocalipse capítulo 20, eu quero ler com os irmãos novamente os versículos 7 a 10. Nós começamos a falar desse, dessa porção na semana passada e queremos então prosseguir enfatizando algumas coisas que talvez não foram tratadas aqui nesta porção. Então, leia comigo: Quando porém se completarem os mil anos, Satanás será solto da sua prisão. E sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra, Gog e Magog, a fim de reuni-las para a peleja. O número dessas é como a areia do mar. Marcharam então pela superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida, desceu porém fogo do céu e os consumiu. O diabo sedutor deles foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, Onde já se encontram não só a besta, como também o falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Amém? Amados, nós tratamos aqui na semana passada a questão de, a, da definição né, do que seriam é, aqui essas nações que há nos quatro cantos da terra, que de acordo com o aposto explicativo, seria aqui Gog e Magog. E nós vimos então como que essa expressão. Gog, Magog, certamente não se refere, como alguns estudiosos querem, à Rússia, com um grupo de, de outras nações, que teria, então, essa batalha no final do reino milenar. Isso porque o próprio texto aqui, de Apocalipse capítulo 20, diz que essas nações, elas estão, elas existem, nos quatro cantos da terra. E se nós fôssemos pensar, como a maioria dos estudiosos olham essa porção, então, Gog e Magog seria apenas as nações do norte de Israel, da extremidade norte de Israel. Então, certamente não estaria, não estariam nos quatro cantos da terra. Então, para entender Gog e Magog, nós percebemos então que aqui certamente faz uma referência a um mundo gentílico. Se nós construirmos aqui todo um pensamento, resgatando. É, Ezequiel capítulo 28, não é isso? 38, né? Ezequiel capítulo 38. E Gênesis capítulo 10, onde nós vamos encontrar a, a menção dessas nações, vamos observar que Gog e Magog e as nações aliadas a Gog e Magog, de acordo com Ezequiel capítulo 38, se referem às nações que procederam de dois filhos de Noé, no, no caso Cã e Jafé. Então, excluindo o, o Sem, que deu origem aos Semitas, de onde vem os Hebreus, de onde vem o povo de Israel. Então, nesse sentido, aqui nós temos, durante o reino milenar, Cristo e os cristãos vencedores reinando sobre as nações. Certamente as nações não é o povo de Israel, não dizem respeito ao povo de Israel. O povo de Israel nessa ocasião, durante o reino milenar, eles estarão cumprindo com o um sacerdócio que eles deixaram de cumprir por ocasião do tempo em que eles estavam na terra enquanto povo de Deus. Deus designou a nação de Israel, durante o tempo da lei, ali em Jerusalém, com o templo sagrado, com as festas sagradas, com todos aqueles rituais sagrados, para que eles pudessem ser um ponto de contato na terra entre Deus e as nações. Ou seja, eles não eram por si mesmos tão privilegiados. Como eles pensavam que eles eram uma nação exclusiva de Deus e as nações da terra não tinha nenhuma relação com Deus, como se eles fossem o povo único, o povo peculiar no sentido pleno da palavra, e que os gentios estariam perdidos. Então, ao invés de eles se entenderem como um povo escolhido, sim, mas que eles estavam ali como os oráculos de Deus, como aqueles que receberam revelações de Deus concernente ao evangelho, e a condição perdida do homem, então, eles deveriam propagar, difundir. Eles deveriam estar ali como aqueles que exerciam sacerdócio para pregar o evangelho a todas as nações. Isso eles não fizeram. É tanto é que é, eles tomaram a circuncisão como selo de exclusividade e, consequentemente, de orgulho nacional. Que foi o grande problema quando Cristo veio e aí rompeu com o judaísmo. E aí Cristo levou o evangelho a outras nações. O drama desse momento, dessa ruptura, se dá quando Cristo ele diz para os apóstolos, depois de sua morte e ressurreição, ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Isso foi um grande golpe que o povo de Israel sofreu, porque imagine agora, ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Agora não há mais essa questão de imaginar que o povo de Israel fosse uma nação exclusiva, porque ele diz quem crer e for batizado. Então, esse quem crer, ah, diferentemente de como muitos entendem, que é como se fosse qualquer um, ou seja, como se fosse sinônimo de que depende do homem a decisão pelo Evangelho, o que excluiria a soberania de Deus, os decretos de Deus, a eleição de Deus, a presença de Deus. Mas não, quando diz quem crer e for batizado, deve ser entendido dentro do contexto de então, que não se deveria pensar que o Evangelho é próprio. Ou é exclusivo de Israel. Ou seja, eles pensavam: Deus é nosso, nós somos de Deus, e Deus vai enviar o Messias, e o Messias, portanto, é nosso. E as nações não têm nenhuma relação com o Messias. Mas Jesus fala não, ide por todo o mundo. Ou seja, rompam com as fronteiras de Israel. E então, levem o Evangelho a todas as criaturas. Não importa qual é a nacionalidade, não importa a cor, não importa a religião, não importa nada. Preguem o Evangelho preguem que o que Deus enviou o seu Messias, que ele morreu na cruz do calvário e que ele morreu a morte substitutiva para perdão e remissão de pecados. Quem crer, portanto, independentemente de nacionalidade, será salvo. Então esse era o ponto. Então, o que Israel não cumpriu durante o tempo da lei, eles então vão cumprir durante o reino milenar. Portanto, essas nações a que se refere aqui no capítulo 20, a partir do versículo 7, chamada aqui de Gog e Magog, diz respeito ao mundo gentílico, diz respeito ao mundo de rebelião, diz respeito ao mundo rebelde contra Deus. E que agora, porque eles ouviram o evangelho eterno, eles estão numa condição de estarem como nações aqui na terra sob o governo de Cristo e dos cristãos vencedores. E a grande questão é: mas e aí? Eles já estão salvos eternamente? Bem, o Evangelho Eterno deu a eles essa condição, essa possibilidade de estarem aqui como nações. Tudo vai depender da última e grande batalha, a batalha final que aqui no texto se refere. Então, é dito que, tão logo o reino milenar acabar, versículo 7, diz que Satanás será solto da sua prisão. Esse é o ponto que eu quero começar a tratar com os irmãos essa noite. Olha o versículo 7. Quando, porém, se completarem os mil anos. Satanás será solto de sua prisão e sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra. Então, se você quiser marcar a palavra seduzir, é importante. Por que, que ele sairá a seduzir as nações? Então, para você entender o que, que significa que com o fim do milênio, Satanás ele é solto e, portanto, uma vez solto, ele poderá seduzir as nações, temos que entender o porquê que ele foi preso que está aqui no capítulo 20, no versículo no versículo 3, quando diz: "lançou-o no abismo, fechou-o e pôs selo sobre ele, para que não mais enganasse as nações". Você quiser sublinhar enganar as nações, porque essa é a relação. Ele foi preso para não mais enganar. Uma vez solto, ele sai a seduzir. Então, o engano se dá na base da sedução. Observa como são as coisas. Ele engana seduzindo. Ele engana iludindo as pessoas. Então, se ele foi preso para não mais enganar, uma vez solto, ele sai a seduzir. Aí veja o versículo 10. O diabo, o sedutor deles, olha a palavra sedutor aí, foi lançado para dentro do lago de fogo, onde já se encontram não só a besta, como também o falso profeta. Então, o diabo, o sedutor. O diabo que foi preso para não mais seduzir. E o diabo que, uma vez solto, ele saiu o quê? Ele saiu a seduzir. Versículo 8: E sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra, Gog e Magog, a fim de reuni-las para a peleja. O número deles, dessas é como a areia do mar. Marcharam então pela superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida. Desceu, porém, fogo do céu e os consumiu. O diabo, o sedutor deles, foi lançado para dentro do lago de fogo. Então nós temos aqui: o diabo, ele é o grande sedutor, e o diabo é o grande enganador de todos os homens ao longo de todos os tempos. Basta que você comece a observar desde a queda a queda de Lúcifer. É, até um dia desse teve um irmão que me questionou. E isso já é um questionamento muito corrente inclusive no meio de alguns de uma corrente uma certa corrente muito frágil de teologia mas, mas tem essa discussão é, falando sobre Lúcifer né, que seria incorreto chamar o diabo de Lúcifer haja vista que Lúcifer quer dizer aquele que porta a luz e uma vez que o Apocalipse no capítulo 22 chama Cristo de estrela da manhã e talvez o estudioso ao ler a escritura Ler de Gênesis, Apocalipse, uma, duas, três, quatro, dez vezes, aí ele se sente dono da verdade. Ou seja, ele entende, poxa, eu já li a Bíblia dez vezes, então eu conheço toda a Bíblia. E agora, então, ele diz, na minha Bíblia não tem Lúcifer. Essa expressão Lúcifer não existe. É lógico que não existe, porque Lúcifer não é uma palavra portuguesa. É uma palavra latina. Então, se você pegar, por exemplo, a Vulgata, que é uma tradução da Bíblia Sagrada do grego para o latim, você vai encontrar, certamente, sobretudo lá em Isaías capítulo 14, versículo 12, a palavra Lúcifer, referindo-se ao anjo que caiu, quando diz, Como caíste do céu, ó estrela da manhã. Na vulgata se diz, Como caíste do céu, ó Lúcifer. Então, Lúcifer, certo que significa portador de luz. Então, com a sua queda, ele não é mais Lúcifer. Com a sua queda, ele é diabo, ele é Satanás. Ele é adversário, ele é inimigo, não é mais chamado de luz. Então nós vamos, Lúcifer no seu estado de perfeição. Com a sua queda, ao tornar-se diabo, ao tornar-se Satanás, adversário, acusador, ele se torna quem? O sedutor. E aí, desde a queda de Lúcifer, portanto, ele começa a seduzir, a seduzir primeiramente os anjos dos céus. Nós sabemos que ele arrasta a terça parte dos anjos. Dos céus, das estrelas que há nos céus, ele seduziu essa parte dos exércitos dos céus, seduziu os habitantes primeiros da terra, que seria a raça pré-adâmica, no Éden, já quando Deus criou o homem, ali no sexto dia, já na recriação, ali o diabo novamente aparece. Ali com uma serpente, a serpente ali é o diabo. Basta que você leia Apocalipse 12, versículo 9, quando diz: "O diabo, vírgula, a antiga serpente". Portanto, a antiga serpente é o diabo. Não era um animalzinho rastejante. O problema é que a gente lê Gênesis e fica naquela naquela ideia folclórica ainda, né? Da maçã, da cobra, toda aquela historinha e não entendem que o livro de Gênesis é um livro de natureza rudimentar a própria escritura declara que Gênesis, é, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio são livros rudimentares, são livros elementares, são livros que tratam de verdades grandes e profundas, porém, numa linguagem infantil. É para que ninguém tenha dúvida. Basta você imaginar que quando você tem um filho ou um sobrinho ou até um neto e você quer ensinar algumas verdades humanas para aquela criança então seria difícil você explicar para aquela criança sobre prudência, por exemplo, porque é um, um termo um tanto complexo, tal. Então você conta a historinha dos três porquinhos, em que um porquinho construiu uma casa de quê? De palha. O outro, pensando na fragilidade da palha, resolveu construir uma casa de quê? De madeira. Mas um terceiro, mais prudente, como aquele homem sábio que construiu a casa sobre a rocha. Olha a relação de verdades profundas, parabólicas na, no falar de Cristo. Em Mateus, com uma história simples, ali dos três porquinhos. A suma de tudo não é que porco fala, não é que porco que porco existe enquanto um, um ser inteligente ou que o lobo mau de fato quer comer porco. Nada disso. É para ensinar o quê? Ensinar verdades, ensinar a prudência, ensinar a inteligência, ensinar, uh, enfim. Então é lógico quando você conta a história dos três porquinhos, não é interesse seu que a criança cresça a vida toda acreditando que havia em algum lugar três porquinhos e que eles construíram casas para se livrar do lobo mau. e do outro lado também você também não está mentindo para aquela criança você está colocando uma roupagem folclórica ou que é folclórica uma linguagem não é nem mítica uma linguagem fabulosa é fabulosa uma linguagem fabulosa uma linguagem fantástica, uma linguagem metafórica, numa verdade. É a verdade vestida de uma linguagem acessível a alguém que não tem condições de compreender conceitos complexos de verdades complexas. Então a verdade de Deus, ela se ela se revela na escritura progressivamente, desde uma linguagem rudimentar, como diz a escritura, a lei é sombras e figuras. Daquilo que viria a ser? Não é sem razão que o próprio Cristo disse, olha, é, João diz acerca de Cristo, não né? Que a graça e a verdade vieram por meio de Cristo. Olha, se a graça e a verdade vieram por meio de Cristo, então não havia verdade antes de Cristo? Cuidado, que verdade aqui não está numa relação de oposição à mentira. Mas a verdade veio com Cristo no sentido que antes de Cristo a verdade divina com V maiúsculo não estava em realidade estava em figura em sombra não tinha substância naquilo que se ensinava acerca da verdade então Cristo traz a realidade daquilo que outrora era insubstancial daquilo que outrora era apenas uma sombra era apenas uma silhueta da verdade era apenas um símbolo da verdade então a verdade se materializa na pessoa, nas palavras, nos ensinamentos e na obra de Cristo. Entretanto, o próprio Jesus declarou em João capítulo 16: Eu ainda tenho muitas coisas para ensinar para vocês, mas vocês não têm condições de entender. Olha como Cristo respeita o próprio crescimento e o próprio momento do ser humano. Entretanto, como eu não posso falar o que eu tenho para falar para vocês, eu vou ao Pai. Porém, enviarei a vocês o Espírito de quê? O Espírito da Verdade. Ah, então existe o Espírito da Verdade. E esse Espírito da Verdade vos conduzirá a toda a verdade. Assim conduzirá a toda a verdade, é que até então, nos Evangelhos, a verdade não estava na sua plenitude. Ou estava? Não estava revelada na sua forma plena. Então é o Espírito Santo. Dado aos apóstolos, que conduz os homens à plena verdade. Então nós temos a verdade rudimentar, primeiramente no seu aspecto mais simplório possível, que é Deus revelado na criação, depois ainda uma verdade rudimentar, porém superior à criação, que é a revelação de Deus por meio da lei, depois a explicação dessa lei, ainda que rudimentar, mas um pouco mais avançado pelos profetas, depois a palavra que é a verdade encarnada. E depois a plena verdade, que é a palavra apostólica. Então, infelizmente, infelizmente, ah, os homens não estão é, preparados para entender isso. Nem nós aqui mesmo, às vezes, nós falamos algumas coisas, somos questionados. O pastor, mas está dizendo então que é, quando eu leio o Gênesis, eu tenho que esquecer a cobra, esquecer a árvore da vida, esquecer a árvore do conhecimento do bem e do mal, tem que esquecer Adão como um homem histórico. E aí Alguns irmãos não aceitam, né? Alguns me procuraram e falaram, não, irmão, é o seguinte, você deve continuar a falar da cobra, do Adão História. Continue. Porque enquanto você continuar assim, você continuará a ter um pensamento rudimentar. Normal. Um dia você vai entender essas coisas. Não tem como eu fazê-lo entender agora. Então, às vezes, nós temos que ficar assim, falando as verdades bíblicas, como que pisando em ovos. Porque às vezes a pessoa não tem condição. De compreender coisas muito profundas, elas acabam se escandalizando. Aí você perde alguém que no futuro o próximo poderia entender. Né? E como o nosso ministério tem um compromisso muito grande com a verdade, com a verdade em realidade, nós buscamos isso, aí nós vamos pregando. Só que os irmãos procurem compreender isso direitinho, não se assustem com isso, tá bom? Mas, bem, então assim, essa verdade ela se revela progressivamente. Na escritura. Então, desde lá, a queda de Lúcifer, a sedução dele com os anjos, depois a sedução com os, os seres pré-adâmicos, depois a sua sedução com Adão, em Gênesis capítulo 3, nós vemos ali, mesmo que de uma maneira rudimentar, a sedução, como que ele seduz Adão e Eva, caem, ambos caem, e ali então, ele continua a seduzir e a enganar ao longo da história. Quando o próprio Cristo veio ao mundo, o próprio Jesus veio. Como homem, diz a Escritura que ele foi levado pelo Espírito Santo ao deserto a fim de ser tentado pelo diabo. É o diabo, como sedutor, o que, que ele faz? Num dado momento, ele vai tentando seduzir a Cristo de um lado, de outro, tentando fazê-lo confundir-se enquanto homem por um momento, sobretudo naquele momento em que ele levou a Cristo a um alto monte e mostrou todos os reinos do mundo e disse: Olha. Está vendo todos esses reinos e todas as glórias desses reinos? Eu estou vendo, estou vendo sim. Pois é, tudo isso me foi dado, me foi entregue, eu dou a quem eu quiser. Se tu prostrado me adorares, eu te darei esses reinos. Então, observa como é que ele coloca algo diante dos olhos de Cristo ou de Jesus, homem, no propósito de seduzi-lo, de enganá-lo. Então, a Bíblia revela o maligno enquanto o sedutor, aquele que engana as nações. E ele vem enganando os homens ao longo dos tempos, e um dos grandes das grandes maneiras que ele usa para enganar é o cosmo. O cosmo, enquanto o arranjo que ele faz é em torno das coisas passageiras, das coisas vulgares, levando os homens a crerem que o cosmo é a realidade das realidades. Então, quando você olha para o mundo esse mundo que nós estamos, no qual estamos agora, seja em qual for o aspecto, seja o aspecto intelectual, do seu conhecimento que se adquire, não para adquirir conhecimento, a maioria das pessoas não quer o conhecimento, elas querem o resultado que o conhecimento pode dar. Não é isso? A maioria das pessoas pensa no estudo e no conhecimento como um caminho que a levará para ganhar dinheiro. Não é isso? Tanto é que nossos filhos vai estudando e falam, meu filho, olha, essa profissão não é boa, essa também não é legal, ou seja, esquece a sua vocação e começa a pensar no quanto você pode ganhar em dinheiro. Seja esse aspecto do status, do dinheiro, das coisas, dos bens, do corpo, da beleza física, seja qual for o aspecto da própria religião que traz orgulho para o ser humano. O maligno procura seduzir as pessoas para que elas vejam em tudo isso algo eterno. Você observa, todos os dias morrem pessoas. Não morrem? Todo dia. E morrem em todos os lugares da terra. E todo dia, morre, todo dia, já morreu e vai continuar morrendo. Só que nós nunca nos acostumamos a olhar para a morte e entender que a morte faz parte da vida. Isso não deixa de ser o quê? Uma sedução. Do maligno, porque o homem não admite que a matéria se destrói. Ele não admite isso. Ele não quer admitir que todos morrerão, seja com um ano de idade, com 10, com 50 ou com 100. Todos passarão. Aí aquele desespero diante daquilo, da morte e tal, e depois passa e vem, e novamente morre outro, e nós sempre nos desesperamos. Por isso que o apóstolo Paulo falou assim: olha. Eu quero que vocês não sejam ignorantes com respeito aos que dormem, como são ignorantes os gentios. Ou seja, os gentios que não têm esperança, que não têm compreensão da verdade acerca da vida eterna, acerca da ressurreição, acerca do pós-morte, eles se desesperam. Mas aqueles que conhecem a verdade não podem se desesperar, sabendo que a morte e a vida são dois lados de uma mesma existência. O ser humano não deixa de existir porque morreu. Ele vai existir num outro lado, de uma outra forma. Mas a existência dele não acaba com a morte ou com a primeira morte. No caso da segunda morte, sim. Então o maligno ele é o sedutor. Ele fica iludindo, seduzindo, levando os homens de todos os tempos, os crentes inclusive, a se distanciarem da verdade. A verdade é Deus. Só Deus é eterno. Agora é lógico há ah, de se pensar que esse Deus, que é o eterno, que é o criador, origem, fonte de todas as coisas, sustentador de tudo, não é o Deus pagão da mitologia grega, ou os deuses, também não é o Deus do paganismo, né, que crê numa multiplicidade de deuses, não é o Deus do cristianismo, porque o Deus do cristianismo, como Tantos outros criados pelos homens à sua própria imagem é um Deus indivíduo. Se projeta um ser humano super-homem, por exemplo. O que é, a, a, o que é? O que traz a ideia desses super-heróis que nós vemos na televisão ou no gibi, ou qualquer lugar? É a figura de um ser super-poderoso que detém o poder e a solução para todo mundo, como se fosse um homem. Nós pensamos em Deus como um homem. Sim ou não? Quando você pensa em Deus, como é que você pensa em Deus? Num homem, num indivíduo, como se houvesse um indivíduo que por si só existe, que não é você e nem eu, e que agora ele, com essas mãos aqui, ele começa a fazer as coisas ao seu bel prazer. E se esquece que Deus não pode ser reduzido a um indivíduo. Já dizia o apóstolo João, ou Jesus Cristo, no velho de João: Deus é espírito. Então há toda uma sedução do maligno para que nós esqueçamos da verdade, que é Deus, e fiquemos iludidos com tantas outras coisas. Iludidos com qualquer coisa que não seja Deus. De modo então, que quando acabar o reino milenar, o diabo novamente sairá a seduzir. Novamente sairá a enganar as nações que estão sobre a terra, como quem dissesse: olha, se nós criarmos aqui uma grande batalha contra Deus. Ainda é possível que nós possamos vencê-lo, e vencendo, possamos ter o nosso reino do modo como nós queremos. Mas será neste momento em que eles vão fazer essa grande resistência contra Deus, querendo ir de encontro à cidade querida, ao acampamento dos santos, que é neste momento que Deus então faz descer fogo do céu e os consome completamente. Consome essas nações, esses homens que se rebelaram desse último ato de rebelião nessa guerra final. Mas o que eu quero que os irmãos, essa noite, compreenda ao ler esse texto? Que os irmãos não fiquem aqui pensando numa, numa guerra de dois exércitos, como se costuma fazer em filmes e fazerem... Né? Mas que os irmãos entendam que aqui é o ápice de toda uma história. Ou seja, um dia o mal entrou no universo. Pastor, mas que mal é esse que entrou no universo? Que pecado é esse que entrou no universo? O que é isso efetivamente falando? Aí ah, é o pecado. É o pecado que entrou no universo. Sim, mas o que é o pecado? Exatamente. É quando um ser criado por Deus e tantos outros seres criados por Deus, eles começaram a cogitar a possibilidade. De viverem e de se moverem e de existirem sem Deus. É essa ruptura que se faz. É quando o homem se acha, o ser humano, ou que anjos, ou seja lá quem for, ele se acha que é possível existir sem Deus. Isso é pecado. Isso é você se separar de Deus, e isso gera inimizade contra Deus. É exatamente o que está lá em Salmo, de número 2, quando diz, rompamos. E sacudamos de nós as suas algemas. É isso que é o comer da árvore do conhecimento do bem e do mal. Lembra da proposta de Satanás? Falou -se, se você comer desta árvore, o que, que vai acontecer? Olha, você vai ser como Deus. Olha, se você é como Deus, você precisará, precisará dEle para quê? Deus criou o homem completamente é, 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 dependente de Deus em todos os aspectos. O apóstolo Paulo explica isso em Atos capítulo 17, dizendo que nele nós existimos, nele nós nos movemos, nele nós vivemos. Nós vivemos, existimos e nos movemos nele. Então, se você existe nele. Interessante que a palavra existir, pensem isso, tá? Eu não vou me aprofundar muito, para não dar nenhum nó na mente dos irmãos. Mas imagine que a palavra, o termo existir, Quer dizer que você saiu para fora de algo. Aí a própria palavra, esse existir, esse X ex, é para fora. Ou seja, nós emanamos de algo, nós saímos de algo, esse algo é Deus. E uma vez que você sai, você não sai no sentido de ser independente. Até porque Deus não pode ser situado e localizado no tempo e no espaço. Porque isso é uma grande prisão, tempo e espaço é uma grande prisão. Mas nós saímos de Deus, passamos, portanto, a existir, só que nós só podemos existir nele. Imagine que se alguém é, pudesse ficar fora de Deus, de fato e de verdade, neste momento, ele sofre a segunda morte. A segunda morte é quando Deus banir de si mesmo qualquer uma de suas criaturas, este sofrerá a segunda morte e portanto será totalmente aniquilado e extirpado da existência. Então é, os irmãos precisam olhar então para essa esse ápice esse momento porque esse aqui é o momento em que a Bíblia vai falar sobre a segunda morte sobre o lago de fogo é o momento em que esse mal ele vai ser totalmente banido do universo não haverá mais morte depois disso não haverá mais dor não haverá mais lágrima, não haverá mais nada disso, porque tudo encontrará em Deus né, a, a, a razão da sua existência. Então, uma coisa é, com a grande rebelião pela sedução do maligno, alguns seres do universo, eles decidiram, caíram na grande mentira do maligno de que é possível viver sem Deus. Essa é a sedução. Essa é a sedução. Que o maligno coloca, olha, você será como Deus, você não precisará de Deus, você poderá viver por si mesmo. E daí nós vamos refletir agora, inclusive, como que o diabo, com esse mesmo pretexto, ele inventa muitas religiões, mesmo religiões ditas cristãs, evangélicas, quando o diabo consegue seduzir alguns, dizendo que é verdade que Deus. É, enviou seu filho, é verdade que Cristo morreu na cruz, ele vai assumindo essas verdades. Entretanto, ele diz, porém, a vida eterna só é possível por meio de você. Ou seja, confere ao homem essa capacidade de ser santo, a capacidade de ser fiel, a capacidade de crer, a capacidade de, de, de perseverar, a capacidade de se auto santificar se e aí, o homem vai acreditando que é possível que ele entre no céu por meio de seus méritos. Entenda entrar no céu como entrar para a vida eterna, como por meio dos seus próprios méritos. É por isso que existe a doutrina da, da salvação ou da justificação por meio de obras humanas. É o homem, mais uma vez, seduzido. É o um maligno enganando o homem, dizendo, olha, você deve comer da árvore do conhecimento, do bem e do mal. Você pode ser como Deus, você pode produzir a sua salvação, você pode manter a sua salvação, você pode se auto-santificar-se, ao passo que o caminho de Deus é a árvore da vida. Jesus disse, aquele que come da minha carne e bebe do meu sangue, esse tem vida eterna. A vida eterna só existe para aqueles que entendem que Deus é a vida. E portanto, eu não posso viver fora dele. Pois Cristo veio ao mundo e disse: "Eu sou o caminho, o caminho que os conduzirá de volta ao Pai". Porque com o pecado o homem se distanciou. Eu sou a verdade e eu sou o quê? A vida. Então, o homem precisa percorrer esse caminho Crendo nele, que é a verdade, para chegar até a vida. Então, o alvo de toda a nossa experiência cristã, da expectativa cristã, da fé, é essa vida plena. Então, neste momento aqui, de Apocalipse capítulo 20, do 7 ao 10, será a última cartada do sedutor. A última cartada. Quando então ele sairá a enganar, sairá a seduzir os homens. Dizendo que é possível ainda. Ou seja, a mensagem aqui é a mesma de Gênesis capítulo 3. Coma da árvore do conhecimento do bem e do mal, e você então será como Deus é. Aí eu não sei qual o segredo daquela da, da fábula ou da, do, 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 do discurso mítico de Gênesis capítulo 3, mas como ali o diabo ele aparece na forma de uma serpente, falando, quem sabe? Ali Pensando do ponto de vista a, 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 metafórico, a mulher não pensasse assim bem, deve ser verdade mesmo, porque eu nunca vi cobra falar. Eu nunca vi isso acontecer. Então é possível que você deve ter comido da, da desse fruto e você agora é uma cobra que fala, uma né? cobra que articula, que pensa, que raciocina. Então ela é seduzida por esse, por esse grande engano. E aí ela cai nessa armadilha. Quando então houver. Essa última cartada do maligno, essa última tentativa de sedução, todos aqueles que se unirem neste pensamento de pecado, de rebelião, de tentativa de autoexistência sem Deus, neste momento acontecerá a, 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 a. Deus vai banir de uma vez por todas essa rebelião. O Dávio descerá fogo do céu, confesso lá no versículo. 10 ou versículo 9, né? Desceu, porém, fogo do céu, e os consumiu. O diabo, o sedutor deles, foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, onde se encontram não só a besta, como também o falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Então nós temos aqui, numa ordem hierárquica, o diabo o sedutor. Nós temos a besta, que seria uma espécie de corporificação e substantificação pelo homem do maligno. E o falso profeta, como sendo aqui a materialização plena de todos os meios que o próprio diabo, mediante o homem caído, se utilizou para, ao longo da história, enganar os homens. O falso profeta. Não é apenas o, o falso profeta, o homem falso profeta. Haverá sim este homem escatológico. Entretanto, ele corporifica o quê? O engano ao longo do tempo. O profeta é aquele que fala por alguém. Então, se há o profeta de Deus e os profetas de Deus, há o profeta do maligno e os, profeta, e os profetas do maligno. Esses do maligno são falsos. Toda sorte de religião... De discurso, de ideologia e de filosofia, que sustenta a ideia de que o homem por si só é capaz, de que o homem por si só ele pode decidir, ele pode realizar, ele pode alcançar, como também foi no caso da Torre de Babel. Você imagine que Nirod, na qualidade de um falso profeta naquela ocasião, ele discursa aos homens dizendo: Olha, vocês viram aí, pessoal? Vamos reunir todo mundo aqui, reunir aquele, aquele grupo de pessoas 300 anos depois do dilúvio, e ele fala assim: vocês viram aí o que, que aconteceu? Não, o que, que foi que aconteceu? Você não viu, não? Como que Deus destruiu os nossos avós, os tataravós, os bisavós, Ah, o, o nosso povo, nossos pais? Ah, isso foi verdade. Vocês acharam isso uma coisa boa ou ruim? É, parece que foi boa, porque afinal a, a, a violência, o pecado, a maldade. Não, mas vocês imaginem agora que Deus, na hora que ele resolver matar qualquer um, ele mata. Ele destrói. E nós vamos ficar aqui passivos? Vamos ficar aqui à mercê de um Deus que amanhã ou depois resolve também nos destruir? Aí pensando bem, tem, tem um certo sentido, não tem? É, tem um certo sentido. Não, mas ninguém pode contra ele. Pode, se nós nos reunirmos, se nós dermos nossas mãos, nós podemos construir para nós uma cidade e uma torre cujo topo nos leve até os céus. Basta que nós peguemos o barro, amassemos-lo bem, queimemos-lo bem, façamos tijolos e vamos construir então. Ora, o que são esses tijolos e barro todo? Senão a massificação de homens que pensam como pensam Satanás. Não é sem razão que Paulo diz em Romanos 12: não vos conformeis, não vos moldeis a este século. Então a vida humana, ela sempre estará de um lado ou de outro. Não se engane com isso. Ou você estará sendo massa na mão do maligno para a construção do cosmo, ainda que você se chame cristão. Crente, evangélico, que você seja bispo, apóstolo, o que quer que seja, não importa. Você pode falar o que você quiser, o diabo não se importa com o que você fala. Ele quer saber se você está nas mãos dele, sendo moldados para a grande construção dessa grande Babilônia. Ele não está preocupado com, com seus discursos, ele quer saber na prática como funciona. Ou então, você estará do outro lado, como diz, não vos conformeis a este século, mas transformai-vos. Pela renovação da vossa mente, para que compreendais qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. De um lado, o mundo, o cosmo. Do outro lado, a vontade de Deus. Não tem meio termo. Não existe um caminho não é, que não esteja nem lá nem cá. Nós, homens, todos nós e de todas as épocas, ou está de um lado. Ou está de outro Lógico que esse discurso não pode chegar ao ponto De ser tão simplório Como alguns pensam Que estar de um lado e de outro significa Que você tem que aceitar Jesus e se tornar evangélico Isso é tolice Isso é, é sedução é? Isso é sedução Você tem que compreender que Deus ele é maior Do que qualquer instituição De, qual, de qualquer ismo Cristianismo qualquer sistema. Ele é maior do que tudo. Então ele alcança os homens em todas as épocas a seu modo de acordo com a sua economia em cada dispensação. Então, de todo modo, os homens estão ou de um lado ou de outro. Nós estamos insistindo em que um dia esse conflito que começou nos céus ele terá um fim. Ou seja, a história da humanidade caminha para uma para um clímax. Aí vocês vão observar que as religiões de um modo geral todas elas falam desse clímax uns em termos de apocalipse outros em termos de fim do mundo outros em termos ou seja todos estão todos sabem que há um desfecho só que uns falam de um modo outros de outro uns tiram Cristo de cena não compreendem que nessa grande batalha Deus está construindo um novo homem, ele está construindo uma nova humanidade. Então somente essa nova humanidade vai prevalecer. Somente a nova humanidade permanecerá na eternidade, né, depois do reino milenar virá a eternidade. Porque quantos não forem essa nova criatura, não forem essa nova humanidade ou o novo homem, será banido completamente. Esses inimigos aqui serão totalmente é, consumidos com esse fogo eterno e o diabo o sedutor deles lançado num lago de fogo. Esse é o desfecho de uma história que está muito próximo do fim. Muito próximo do fim. Bem, o versículo 11 em diante, é, então tem aí o, o que é, na sua Bíblia deve estar escrito o juízo de Deus, né? Do 11 ao 15. Alguns chamam de juízo final. Nós preferimos chamá-lo de o um juízo do grande trono branco. Quando nós preferimos chamá-lo de o, o trono branco, o Jesus do grande trono branco, é para que nós não venhamos a confundir com outros julgamentos que a Bíblia nos apresenta, como por exemplo o tribunal de Cristo, que vai julgar os salvos, né, segundo a, a obra da graça do Novo Testamento, para não confundir com os doze tronos de Mateus 19. Que é o juízo ou o julgamento das doze tribos de Israel, para não confundir, por exemplo, com o trono de glória de Mateus 25, 31 em diante, que é o julgamento das nações que estarão vivas por ocasião das, da segunda vinda de Cristo, ao passo que o juízo do trono branco, aqui do 11 em diante, será o juízo final em que o Senhor vai julgar a todos os mortos. Se então você lê atentamente, e isso é importante que você leia e compreenda do versículo, versículo 11, 12, 13, 14 e 15, que esse julgamento ele é exclusivo para os mortos. Mas que mortos? Bem, certamente não são os mortos que creram em Cristo. Porque aqueles que creram em Cristo, como Paulo, por exemplo, ele está morto, ele creu em Cristo. Mas ele faz parte da igreja, ele não faz parte das nações. E como tal, ele próprio declara em 2 Coríntios 5, 10. Que todos os salvos, todos os crentes em Cristo Jesus, serão julgados no tribunal de Cristo. As nações que estiverem vivas por ocasião da segunda vinda de Cristo será julgada no trono de glória. Mateus, capítulo 25, versículo 31 em diante. Agora os observam que a igreja ela é muito pequena em relação à própria humanidade em si. Ao longo de todos os tempos, sim ou não? Ela é muito pequena quando você a compara com todos os homens de todos os tempos, de todos os lugares. Assim como também as nações que estiverem vivas por ocasião da segunda vinda de Cristo, também é muito pequena em relação às nações do passado, a todos os homens que foram se acumulando em morte. É, ao longo de toda a história. Então, existe aqui o julgamento desses mortos, que não inclui a igreja e não inclui as nações que estavam vivas por ocasião da segunda vinda de Cristo. Vamos observar isso? Observe aí na leitura, para que os irmãos percebam é, quem são esses que serão julgados nesse trono branco. Vi um grande trono branco, versículo 11 e aquele que nele se assenta, de cuja presença fugiram a terra e o céu e não se achou lugar para eles. Observe logo a dimensão que João coloca aqui na sua visão, que eram tantos que estavam em pé diante desse trono. Ele viu um trono branco e alguém assentado para julgar, e eram tantos que essa dimensão de espaço, céus e terra Desapareceram. Ele diz: de cuja presença, ou seja, da presença daquele que estava sentado no trono, fugiram a terra e os céus. Então, imagine que João, na sua visão, ele percebeu que a terra, globo e céus fugiram. É uma visão que ele está tendo. Então, agora está o vazio. Vi também, versículo 12: os mortos. Então, ele viu o trono. Ele viu alguém assentado no trono, ele viu que terra e céus fugiram, e agora ele vê quem? Os mortos. Ele não diz vivos, diz os mortos, vírgula, os grandes e os pequenos, postos em pé diante do trono. Então quem está aqui diante do trono? Não é, não é simples isso? Por que, que alguns insistem em dizer que esse juízo final do trono branco é o juízo de todos, inclusive da própria igreja? Por que essa insistência? E o pior, há toda uma escatologia criada em cima desse texto para dizer o seguinte, que é mentira, ou que seria mentira, esses muitos tribunais. E olha que essa corrente que se assim emprega é uma corrente que tem muitos doutores, muitos mestres, muitos teólogos, muitos eruditos que trabalham em prol de falar que o Senhor Deus julgará a todos num único momento, sem nenhuma discriminação. Sem, entenda, sem discriminar as categorias, as classes, os tempos, o conhecimento, o nível, ou grau de revelação que cada um recebeu. Porque você imagine só, o homem do século XXI, num país cristão como o Brasil, por exemplo, é que você tem acesso à escritura. E não somente à escritura, mas você tem acesso a todos os livros que sobre a escritura foram escritos até hoje. Não tem? Você pode ler livros da é, da Idade Média, da Idade Antiga, da Grécia, romano, latim, todas as línguas, alemão, você tem aí um vasto material escrito sobre ela. Então você tem um nível de revelação diferenciado. E não somente em aspecto de leitura, de possibilidade de leitura, mas sobretudo porque você está vivendo no final dos tempos. Profecias cumpridas, o Messias já veio, já morreu, já gerou a igreja, já tem um novo testamento. Como comparar uma pessoa dessa com aquele que viveu, por exemplo, lá atrás, nos tempos mais remotos possíveis que tinha apenas a, a, a criação material diante dele. Então, observa que o texto é claro, que esses que estavam diante do trono são os mortos. E, portanto, não coloquem na sua Bíblia os vivos. Não quero colocar a caneta que não vai resolver. Os mortos. E lembrando que esses mortos aqui não incluem a todos os homens sem Cristo, porque esses são os mortos. Os vivos sem Cristo nos termos do Evangelho do Novo Testamento. Enquanto nações foram julgados no início do milênio, ao passo que aqui esse julgamento se dá no final do milênio. Então, se você lê Mateus 25, 31, diz assim: quando vier o Filho do Homem, na sua glória, na glória dos seus, do seu pai, na glória dos seus anjos, olha como começa o texto: quando vier, quando não fala de um tempo, um momento, sim ou não? Não está nos situando, qual é o momento em que ele julgará as nações? Não é quando vier na sua glória e ele se assentará no trono de glória e então ele reunirá as nações em torno de si? Então, quando ele vem, é início do milênio, porque a segunda vinda de Cristo inaugura a próxima dispensação. Então, ele vem e no início do milênio ele julga as nações. E os mortos que não estão ali vivos naquele momento, serão julgados no final do milênio, aqui ó. Então logo o diabo foi solto da prisão, ele seduziu, o dia... Deus tratou então com os rebeldes, lançou o diabo no lago de fogo, e agora João vê um trono e diante do trono os mortos para serem julgados. Então é muito claro o texto que esses que serão julgados são os mortos. O versículo 12 diz: Vi também os mortos, os grandes os pequenos, postos em pé diante do trono. Então, e aí? É como que alguém perguntasse: e aí, João, conta? Como é que foi esse. O que é que sucedeu, então? Que está contando-nos uma visão: um trono branco, alguém assentado, e a terra e os céus que fugiram diante dele, e os mortos em pé. Todos, os pequenos, os grandes, entenda pequeno como você quiser entender, em estatura ou em posição. Todos, ou seja, aqui não tem uma seleção, todos os homens mortos, que não fazem parte da igreja, e nem das nações que estavam vivas, quando Cristo veio, estão aqui então, todos. E então, diz João, se abriram livros. Aí você vai imaginando um filme, né? um tanto de livros. Quantos seriam aqui, será? Quantos livros? Tem ideia de quantos livros? Imagine que em cada livro estaria escrito o nome da pessoa que será julgada em ordem alfabética. E agora, não somente o nome, mas estaria registrado as obras. Olha o que diz aqui o texto. Então se abriram livros, ainda outro livro, o livro da vida foi aberto. E os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme se achava escrito nos livros. Então, quantos são ou seriam esses livros? Quantos? Quantos são os mortos? São milhares e milhares e milhares e milhares. Então, seriam quantos livros? E esses livros seriam de que tamanho? Tamanho é, 15 por 21? Tamanho padrão? 15 por 21? Ou seriam uns livrão grandões? Né? Imagina uns livrão desse tamanho, dessa largura. E seria de que? De papiro, de couro de animal. Papel Bíblia, esse papel fino. Estaria escrito a caneta, estaria escrito a máquina de escrever, Olivetti, computador, a laser. Como é que seria isso? Imagine os anjos todos cada um carregando um livro na cabeça para trazer numa grande mesa enorme e começa. Vai começar por um nome com a letra A bem no início. Abel. Abel, Abel. A, B, né? É um exemplo, né? Não necessariamente o Abel lá de Gênesis, mas... É Abel, tal, tal, tal. Aí lá vem o Abel. <laughs> Aí Deus, Deus olha assim, Jesus, né? Muito bem. Aí lá vai o anjo procurar Abel. Aí passa as páginas, Abel. Agora começa a ler tudo o que ele fez. Gente, olha como que, que nós tomamos uma revelação tão profunda. Tão verdadeira, tão grandiosa. E nos esquecemos que o próprio Apocalipse disse lá no início, capítulo 1, se você quiser verificar, quando é dito assim: ó, livro ou revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer, e que ele, enviando por intermédio do seu anjo, notificou ao seu servo João. Se você pegar essa palavra notificou, e se você tiver uma bíblia de comentários ched, busca lá no comentário dele ali embaixo, ó, um, um notificou. Na metade do um, notificou. O que é que diz na sua bíblia? Quem tem uma bíblia de comentários ched aqui? Ajuda aí. O que é que diz aí no comentário de ched? O que é que significa essa palavra grega notificou? O que é que essa palavra quer dizer aí? Indicar, ensinar por símbolos, ah, Shad já deu a chave para nós. Nem precisamos nós consultar o grego, porque o Shad já foi lá e entendeu o que a palavra notificou, quer dizer, a revelação que Deus deu ao seu servo João e que enviou por instrumento seu anjo foi dada por meio de símbolos. Portanto, o livro do Apocalipse é um livro o quê? De natureza simbólica. E se o Apocalipse? Sendo ele o auge da plena verdade, traz os símbolos, por que você vai resistir que Gênesis, o livro mais elementar, não tem os seus símbolos? O problema é que nós, é, a massa, ou, ouça isso, a massa, o vulgo, ele não costuma e ele receia a percorrer novos caminhos. Ele tem medo da novidade. Hã? Ele tem medo da novidade. Então, é preferível eu caminhar nos caminhos já caminhados. Então existe toda uma tradição. E quem é que segue a tradição? É a massa, é o povo. Então eu me sinto confortável e me sinto seguro é, falando sempre o que já foi dito, repetindo o repetido, afirmando o que já afirmaram. Repetindo o que todos falaram, porque se todos estão falando, então eu estou seguro. Eu me recordo que uma vez eu estudava com um pastor, um pastor adventista, hein? Inclusive, ele era formado não somente em teologia, mas também em línguas, português, é, inglês, em letras. E na época não, era, não tinha essa formação de letras ainda, mas, bem, nós estávamos discutindo. E aí, no final, quando ele não tinha mais o que fazer, que já tinha brigado, já tinha me xingado, me esculhambado, me chamado de analfabeto, aí, quando não teve, não teve para onde ir, porque a última carta dele, sabe qual foi? Ele pegou um texto e tentou me seduzir. Olha a palavra, tentou me seduzir. <laughs> é, uma maligno terrível, né? Eu, como o assunto lá era a lei e a graça, e o texto dizia assim: o texto dizia. Que a lei que veio 430 anos depois não pode abirrogar a aliança já previamente confirmada, é uma aliança anteriormente confirmada por Deus, vírgula, a lei, vírgula, que veio 430 anos depois da aliança confirmada, aí ele tentando me seduzir, sabe como é que ele fez? Ele leu assim: olha aqui, ó. uma aliança já anteriormente confirmada, vírgula, a lei. A lei já estava confirmada. Aí deu aquele sorrisão. Ah, já estava confirmada. Aí ele pensou: se assim, eu peguei o tolo, né? Porque ele não vai saber interpretar isso aqui, vai saber que se a lei é um aposto explicativo e tal. Aí eu fiquei olhando para ele bem sério assim, né? Acabou? Eu acabei, não. Mas não está vendo? Está confirmado? Tá ou não está confirmado? Eu falei assim: ô pastor, com todo respeito ao senhor, mas diante disso eu não tenho outra conclusão. Se não pensar que é de duas uma. Ou você é um ignorante com respeito às letras, e, portanto, você lê equivocadamente, o que é natural. Ninguém é obrigado a saber ler. É obrigado? Não, a pessoa erra porque não entende a regra gramatical, não sabe interpretar um texto escrito. Então, eu respeito o senhor. Se o senhor for ignorante, eu respeito. Agora o senhor parece ser velhaco. Porque sabendo que o texto não diz o que você diz, você deu um sentido errado ao texto, achando que eu não iria saber lê-lo corretamente. Então, ou você é velhaco, ou você é ignorante. O que, que você é, afinal? Aí ele falou assim: você é um moleque. Eu falei, sou moleque, pode até ser, mas não sou velhaco. Eu sou um moleque e você é um velhaco. Então ficou assim. Prefiro ser moleque a ser velhaco. Aí pronto, ele levantou. As últimas palavras foram assim, ó. Eu prefiro ir para o inferno com a maioria, a ir para o céu com a minoria. Últimas palavras. O que ele quis dizer com isso? Sou vulgo. Sou massa. Não quero percorrer caminhos novos. Isso para mim, que está falando, é novo. E eu tenho medo do novo. Então eu prefiro ficar com a tradição. Já existe algo fundamentado, né? Já existe algo que está dito. Então, por que eu vou percorrer novos caminhos? Então, quando se lê a Bíblia, você não tem que ter medo. Se o Apocalipse disse que o próprio livro do Apocalipse foi entregue a João por meio de símbolos, procure o significado dos símbolos na Escritura. Não tem, não inventar também. É por isso que há essa resistência. De ler Gênesis corretamente, de ler o Apocalipse corretamente. Então você tem que abandonar essa visão, essa concepção, de que você imaginar que naquele dia Deus vai abrir livros, não vai pegar o dedão, passar na língua, para poder passar uma página só e não vir duas. E Deus procurando lá. Pastor, mas se está escrito aqui que abriram livros. Por que, que você resiste a dizer que não haverá tais livros? Aí a pessoa tentando consertar, não, tudo bem, que isso seja simbólico, mas que tenham também os livros. Por que não ter livros? Irmãos, a gente fica imaginando nos céus uma estante enorme de livros. No tempo de João não tinha ainda esse, essa a imprensa, não havia a brochura como nós temos hoje. Havia ainda o papiro, então couro de animal. Só que de lá para cá, já, o homem caiu, já evoluiu muito. Né? Eu fui, inclusive, agora recentemente. Uh, é, essa semana eu fui tirar uma nova identidade, que a minha identidade, quando eu tirei, eu tinha 14 anos. Na época eu era cabeludo, branco. Não, eu era branco. Tinha olhos verdes. <laughs> Meus olhos eram verdes, eu era branco e cabeludo. E magro. Não, depois, eu, quem quiser, eu posso mostrar a minha identidade para vocês verem como é que ela era. Aí eu fiquei pensando: Meu Deus, eu vou sujar meus dedos todos. Eu pensando, né? Uns dez dedos sujos de carimbo. Lembra que a gente meteu os dedos nos carimbos? Para fazer assim um dedão? Fazer. Aí quando eu chegou lá, aí é biométrico. Não tem que sujar. Né? Eu falei, ah, mas, gente, mas como eu sou tolo. Eu pensando no carimbo e chega lá, só assim, ó. Numa lentezinha, já sai no computador, tudo certinho. E nós ainda pensando em livros. No céu, de papel, capa dura, escrito com letras de ouro. <laughs> é uma grande tolice, vocês não acham, não, irmãos? Não fala a verdade. É ou não é? E o pior não é isso, não. O pior é quando alguém diz que foi arrebatado. Eu fui arrebatado para o céu. É mesmo? E chegando lá, eu vi esses livros. E Deus ainda puxou um livro e abriu, e eu vi o nome de muitos. Ali que estavam escritos para a perdição. Aí sai pregando nas igrejas essas coisas aí, e o povo dando glória a Deus, e o povo com medo do nome não tá lá, e se convertendo e se reconvertendo, e cada conversão ele desconverte mais ainda, ele vai convertendo para se desconverter. Às vezes estava até melhor o caminho que estava indo, estava bom, aí daí vira crente, aí vira crente, aí vira evangélico. Rapaz, você estava tão bem, de repente virou evangélico. Que coisa engraçada. Aí vai com a Bíblia, aí fica orgulhoso. Só ele vai para o céu. Todo mundo vai para o inferno. Deixa de ir para casa dos parentes almoçar no domingo à tarde. Porque o meu povo é tudo do diabo. Porque canta a música do diabo, come a comida do diabo, a bebida do diabo. Tem o vocabulário do diabo. Agora, eu não. Falo em línguas, jejum três vezes por semana, dou o dízimo de tudo quanto possuo, e sai depois do templo não justificado, como o fariseu, que fazendo tudo isso, disse Jesus: esse desceu não justificado. Mas o pecador que dizia, não sou digno, sequer de olhar para ti, ser propício a mim, pecador, esse foi justificado. É, Jesus é tudo, é muito estranho Jesus. O Jesus da Bíblia não é esse Jesus que o cristiano prega. Não é, é outro. É totalmente outro. Então se desiluda com a grande estante e com os livros. Pastor, mas não diz que os livros foram abertos, é porque esses livros nos quais se lê as obras é o que está lá em Hebreus, capítulo 4, versículo 12 e 13. Quando diz que a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais cortante e mais penetrante que qualquer espada de dois gumes. E essa palavra que é viva e eficaz, que também não é a Bíblia sagrada, mas é a palavra de Deus que é viva. É o Logos, criador de tudo. Porque aquele que é o eterno, que criou tudo, está dito em João capítulo 1, versículo 1. No princípio era o Logos, no princípio era o Verbo. Ou seja, no princípio era a palavra. A palavra é Deus. Então, essa palavra que é viva e eficaz, cujos olhos são como chamas de fogo, é tão penetrante que é capaz não somente de separar e entrar e penetrar entre juntas e medulas, como também separa a alma e espírito ao ponto de discernir os pensamentos e os propósitos do coração. É lá no coração que ele lê as obras. Mas não lê as obras como obras, mas lê o espírito das obras. Lê a natureza, lê a intenção, lê o que estava por detrás daquele ato. Porque o ato externo é apenas um ato. Deus não quer saber do ato enquanto ato. Deus quer saber qual foi a motivação, de onde brota esse ato. De onde brota. Porque quando Caim levou para Deus. Lá do fruto da terra. Que ele fez aquele grande altar de pedra. E colocou lá mexerica, banana, melancia, cheiro verde, alface, tomate. Pensando num altar bonito que ficou. Bonito. Aí veio lá Belzinho, coitado, com um cordeirinho. Colocou o cordeirinho. Mas que coisa mais mexuruca um cordeiro. Um animalzinho velho desse. Agora, eu não. Olha só o meu altar. Olha só a minha oferta. Quando Deus chegar aqui e ele olhar as duas ofertas, o que ele vai pensar? Quanto trabalho deu para chegar até esse ponto de ter todos esse, esses alimentos aqui, esse produto da terra, quanta terra ele arou, quanto o suor, quanto o trabalho, até germinar, crescer, florescer, dar fruto, colher, até esse ponto. Aí quando nós olhar para Abel, tadinho de Abel, ele... Pegou lá um animalzinho, tá lá no campo, e trouxe. Aí então, Caim estava todo satisfeito consigo mesmo. E aí vem uma dica aqui para vocês, para mim também, para todos nós. Quando você se sente satisfeito consigo mesmo, você corre grande perigo. Quando você se vê satisfeito consigo mesmo. Quando você se sente quites com Deus. Não, estou quites com Deus. Já fiz tudo o que ele mandou fazer. Então agora ele pode vir que eu já estou pronto. Aí você pode se preocupar. Até porque, se você estiver no caminho certo, quanto mais você se aproximar da luz, mais você enxergará as manchas que há em você. É o contrário, é o oposto. A religião ensina que quanto mais você faz as coisas para Deus, mais você se sente bem consigo mesmo e com Deus. Não é isso? É uma sensação, é uma falsa, é uma sensação de falsa segurança. De todo modo, Deus então, em Cristo, Ele vai ler os livros, Ele vai ler os corações. Esses livros são os corações que vão se abrir diante dEle. E então cada um será julgado segundo as suas obras. Entenda aqui que essas obras, certamente, não são as obras enquanto atos. Até porque, eu não sei se vocês já perceberam isso. Mas dificilmente, ouça bem, dificilmente você encontrará um cristão, um cristão, dificilmente, que ele faz obras porque crê naquele que lhe salvou, que o salvou. Dificilmente. A maioria das vezes a pessoa faz obras visando uma troca. É mais um gesto de esperteza do que um gesto de fé. Ah, eu, eu, eu vou me dar bem, se eu for por aqui eu vou me dar bem Porque eu vou fazer isso, vou ganhar isso Fora isso, é uma troca, é uma barganha constante Por isso que as campanhas não param E não cessam Porque essa é a mensagem É a troca Ao contrário daqueles que aí existem, sim, existem Mas os que existem são aqueles dois ou três De que disse Jesus Onde estiverem dois ou três reunidos no meu nome Não é uma multidão, é, é pouco mesmo são os, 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 os poucos ali, os dois ou três que estão na base da fé, que agem com obras, sim, mas são obras que resultam da fé, são obras que brotam de uma fé viva. É aquela obra de que fala Tiago, né? As obras sem a fé, ou a fé, digo, sem as obras é uma fé? Morta. Se ele fala de uma fé morta, é porque existe uma fé viva. Essa fé viva, que é orgânica, que é dinâmica, que é metafísica, está além do homem, não é a fé que o homem produz aqui na terra, não é a, fé, a sua crença. Porque o homem, ele, ele consegue acreditar até numa vaca, Um saci pererê, numa mula sem cabeça. É ou não é? Não é essa fé dos homens. É uma fé acima, é uma fé além dos homens, que não se subordina e nem se submete aos homens. Ela existe fora do homem, o homem a concebe como um dom de Deus, e então essa fé viva, orgânica, metafísica no sentido de, de Deus, do alto, do Espírito, porque ela é viva, ela resultará em obras. Então o Senhor vai julgar neste momento a naturalidade pureza dessas obras será que esses que serão julgados essas obras que foram feitas elas foram feitas por quê e por outro lado o quanto que esses aqui que estão sendo julgados o quanto eles conheceram de Deus e as obras que eles produziram estão na mesma razão da, dos, da Revelação que eles receberam é isso que o senhor vai julgar é isso que ele vai ponderar. Ou se são obras más também, e mesmo as boas, e quando então Deus julgar a natureza das obras, é dito que cada um receberá na proporção das suas obras. Lembrando, porque nós veremos aqui, que aqui muitos aqui, ó, serão redimidos neste momento. Nós vamos ver isso hoje, não, porque o tempo não dá. Mas no próximo estudo. Nós vamos demonstrar aos irmãos como que neste momento muitos aqui serão absorvidos desse julgamento e vão entrar como cidadãos para constituir as nações sobre a terra durante a eternidade. E alguns perguntarão, pastor, mas se alguns aqui serão levados enquanto redimidos e salvos para a eternidade, não sendo eles igreja, você estaria afirmando que eles foram então salvos por obras, uma vez que eles serão julgados por obras? E segundo as suas obras. Então você quer dizer que existe um grupo que é salvo por graça e outro por obras? Não, não existe salvação por obras em nenhum momento da história humana. Toda e qualquer salvação, seja de filiação para a glória eterna, seja de restauração como Adão antes da queda para constituir as nações durante a eternidade, seja o que for. É sempre a graça de Deus, e a única base, a fonte é a graça, e a única base é o sacrifício de Cristo. Entretanto, não se julga a fé pela fé. E é isso que eu gostaria que você levasse para casa essa noite. Não se julga a fé pela fé. Deus não dirá assim para vocês: quem é que crer em mim? Aí levanta a mão, então vocês que crêem em mim, entrem para cá. Isso não acontecerá nunca jamais. Não é questão de crer até porque a própria escritura diz Jesus dizendo aquele que crer em mim vírgula como diz as escrituras então esse crer não é um mero acreditar não é um mero conceber não é um mero concordar não eu concordo que Jesus morreu sim não é isso mas é um crer tão orgânico no coração que impulsiona o homem a corresponder à revelação que ele recebeu. E aí, essa, essa, esse corresponder, que são as obras, isso vai variar de nível e de grau, na medida e na proporção da revelação. Então, aqueles que tiveram uma revelação pequena acerca de Deus, porque nunca tiveram nas mãos a Bíblia, digamos. Houve essas pessoas que nunca tiveram a Bíblia nas mãos? Que nunca ouviram falar de Jesus, tem esses? Que nunca ouviram falar de Jesus? E de Moisés e de Davi, nunca ouviram falar. Mas como é que eles serão julgados então? Segundo o cristianismo né, caído, diz que eles estão todos perdidos, porque não falaram, eu creio em Jesus. Não levantaram a mão na hora do apelo. Se isso fosse verdade, Deus seria tão mesquinho, tanto quanto são aqueles que pregam ou que criaram essa doutrina equivocada, entendem isso? Então aqueles que receberam aquela revelação, que está lá em Romanos capítulo 1, versículo 19 a 21, quando diz que, mesmo aqueles que nunca ouviram o Evangelho como nós ouvimos, eles não têm desculpa. Ou não terão desculpa naquele dia. Por que não terão desculpa? Porque o que de Deus se podia revelar então, a eles foi revelado por meio das coisas que foram criadas. Então, é uma revelação é, rudimentar? É, é rudimentada, rudimentada, rudimentar. É a mais rudimentar, é a mais simples, básica. Porque na criação eu pude ver o amor de Deus. Quando eu vi ali que Deus proveu para nós tanto alimento. Tanta coisa, não somente saudável, mas saborosa. E não somente saborosa, Deus se preocupou com o paladar, porque Deus se preocupou com os nutrientes, as vitaminas, para nutrir o seu corpo, mas se preocupou com o paladar. Olha como Deus é bom. E não somente com isso, mas também se preocupou com os olhos, são agradáveis à vista. Você olha e tem desejo de comer aquilo. Olha como Deus é bom. Isso não revela a bondade de Deus? Então, mesmo nessa situação de uma revelação pequena, quando comparada à plena verdade de Deus nas Escrituras, mas esses vão ser julgados nesta mesma proporção. Por isso diz o um mandamento: Amarás ao Senhor teu Deus. Que tanto? Foi exigido uma quantidade de amor. Foi dito de todo o teu coração, com todo o teu entendimento. Senhor, o meu entendimento era só isso aqui, porque eu nunca vi nada além disso. Não sei o que é Bíblia, não sei o que é Jesus, não sei o que é Moisés, não sei o que é Davi, não sei o que é Paulo, Pedro, João. Eu só tenho isso aqui. Então a pergunta é: você amou a Deus com todo esse seu entendimento? É aqui que vai ser o ponto fundamental desse julgamento. E esses, então, por terem essa fé no Criador, eles corresponderam na mesma razão e proporção da fé e da revelação em obras. Essas obras aqui julgadas como fruto da fé em Deus. O Dama está perguntando sobre a filiação. A filiação é um aspecto peculiar do Evangelho. Na verdade, isso aí é um grande... Como eu poderia colocar... É uma grande. Não é vantagem o que eu queria dizer. Qual é a palavra? Benefício, não. É um grande privilégio. É, aqueles que participaram da filiação, eles são privilegiados. Esse privilégio é o privilégio da predestinação. Então, a predestinação bíblica não quer dizer que Deus criou uns para o céu outros para o inferno. Não. Por isso que o povo resiste é crer na, na doutrina e na mensagem da predestinação. Então, o que, que é a predestinação? Conforme Romanos capítulo 8, versículo 29. Que Deus aos que de antemão amou eletivamente, a esses ele predestinou para. E a predestinação tem uma finalidade. Para serem conformes à imagem do Filho. Para que o filho, enquanto unigênito, agora com outros irmãos, passe a ser o primogênito entre muitos irmãos. Então, essa predestinação, esse privilégio, é para filiação, para glorificação. E glorificação não pode ser confundido com a transformação do corpo para um corpo incorruptível. São coisas distintas. Esses privilegiados, a, aos quais Deus. Amou eletivamente, serão, farão parte da nova Jerusalém, constituirão essa noiva, esse corpo místico de Cristo, farão parte da natureza santa e gloriosa de Deus. Esses outros não. Vão ser uma humanidade restaurada, e estes não somente restaurados, mas constituído um novo homem que governará sobre Todos e toda a terra por toda a eternidade, então há de se separar isso. É lógico, o tempo não dá para falar muito disso, mas aos poucos nós vamos falando. Perfeito? Então fica assim: esses mortos serão julgados, portanto, conforme o que está escrito nos livros, isto é, nos corações, como já foi explicado, segundo as suas obras, não obras enquanto obras, mas obras enquanto fruto da fé. E só para corrigir para que ninguém saia daqui é, sem entender o que eu disse, quando eu disse que não se julga a fé pela fé, Tiago explicou isso: se julga a fé pelas obras. Perfeito? E se julga as obras pela fé. A questão é: não basta dizer que tem fé. Tiago disse: mostra-me a tua fé sem as obras. É possível? Foi um desafio ou não foi? Ele diz: Mostra-me a tua fé sem obras. Em outras palavras, ele quer dizer o quê? Que não há fé sem obras. E se há, essa fé está doente. Tem um problema que a impede de frutificar, que tem que ser resolvido. E aí, em contrapartida, ele diz: Mas eu te mostrarei a minha fé pelas obras. Ou seja, você diz que tem fé mas não pode demonstrá-la. E eu não tenho que dizer que tenho fé, mas com as obras eu posso te mostrar a fé que eu não digo ter e que estando ela aqui se revela materialmente por meio das obras, obras enquanto produto da fé, nunca obras enquanto pagamento de salvação. Amém.